Continuamos à descoberta de Torres Novas e desta vez visitamos as ruínas romanas de Vila Cardílio, que funcionavam como uma espécie de pedreira para os rurais que viviam aqui nas redondezas, aqui nas proximidades, que vinham aqui abastecer-se dos materiais que necessitavam para construir as suas próprias casas. Vamos conhecer um pouco melhor a história deste monumento nacional. Porquê o nome de Vila Cardílio? O nome de Vila Cardílio surge, foi dado pelos primeiros arqueólogos que escavaram esta estação arqueológica, e a legenda que surge nos mosaicos em Tesselato, que é Viventes Cardílio, tornou-se o nome de Vila Cardílio. Qual é a importância destas ruínas, destes mosaicos, destas descobertas aqui, nesta zona de Torres Novas? Este é o melhor exemplo em termos de uma vila, uma casa senhorial dedicada à agricultura, porque bem perto passava a estrada romana que ligava Olipes, Lisboa, atual Lisboa, a Bracora Augusta. Logo à partida, a importância é essencialmente os campos agrícolas. E temos o Rio Almonda a cerca de 100 metros de nós. Logo, tinham todos os potenciais para poder fazer a exploração agrícola. As escavações efetuadas ao longo dos anos permitem determinar que esta vila tem uma ocupação do século I depois de Cristo ao século IV. Ou seja, houve toda uma vida, uma vivência impressionante nesta zona. Nós conseguimos extrair deste espaço que visitamos as condições em que viviam os romanos, vamos entender, os senhores. Agora, o que temos aqui é essencialmente um património que temos que preservar, defender.